Do Sul de Minas, a reivindicação para que essa cota ela se concretize. É, como eu sou um estudioso desse assunto, deputado Bruno Engler, aqui ao meu lado também, prefeito Hideraldo, da cidade de Boa Esperança, presidente da Lago, é, nós temos a plena convicção, deputado, que a cota ela poderia ser estabelecida hoje, sem. A necessidade de enchimento do reservatório, até mesmo na ausência de chuvas, de índices pluviométricos. É, compreendo o que o senhor é, pleiteia, o que o senhor reivindica nesse momento, mas queria só lembrar que, mesmo naquela reunião com o ministro de Minas e Energia, depois que ele foi informado que a cota 755 ela representa brejo no sentido popular. Ele, para alguns interlocutores e para pessoas que estavam próximas, já chamou automaticamente, deputado Bruno Engler, representantes das agências reguladoras, e falou, opa, 755, então nós precisamos rever, porque nós temos que chegar rapidamente na cota 7, 762. Em reunião também, na sexta-feira, o governador com o presidente Bolsonaro, o próprio presidente também tomou conhecimento da situação e de acordo até com relatos aqui do nosso prefeito de ligado ligado a pessoas que lá estiveram o presidente também está imbuído desse sentimento de que a cota mínima ela deve ser cumprida de forma imediata entendi a sua colocação colocação de quem de fato esteve lá e acompanhou tudo mas é, entendemos que é uma questão que pode ser de, colocada de forma imediata e agradeço a contribuição Senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. É, tendo em vista a resposta do autor, conforme eu coloquei, eu sugeri que pudéssemos construir essa emenda dentro de um princípio de razoabilidade, até porque é, a resposta que nós tivemos, tanto da administração de furnas como de, de todos os órgãos responsáveis, é que esse é um processo que demandaria tempo. Mas se o autor e o relator entendem que, que o melhor relatório é dessa maneira, eu não vou impor empecilho, não, votarei junto com o relator. Obrigado, Vossa Excelência. Teremos também a oportunidade da comissão especial para poder trabalhar também, como Vossa Excelência manifesta. Eu, Eu quero continuar em discussão também os outros deputados que desejam discutir a matéria. Ilustre deputado Bartô, que queremos agradecer também a sua participação na audiência de ontem, o interesse que está tendo por a nossa importante questão. Com a palavra, Vossa Excelência. Obrigado, presidente. De fato, é uma uma situação realmente que merece o interesse, acho que, de todos os deputados, pois é de extrema importância para Minas Gerais, para aquela região ali estar é, cada vez mais produtiva em questão de gerar economia através do turismo, de atrair mais pessoas e, sem contar as outras diversas é, utilidades que aquela água naquele nível pode ajudar a região. É, como eu tinha falado antes, né, não cheguei a assinar a PEC junto ao professor Clayton, e até parabenizo aqui pela iniciativa, é, visto que eu ainda não tinha conhecimento suficiente para saber se iria apoiar ou não esta ação. É, com isso, é, veio a questão das enchentes, veio a questão dos salários da segurança, que acabou tirando bastante é, do tempo de cada deputado, né? então a gente ficou realmente bem atarefado. E depois comecei a pegar, de fato, a matéria em si e estudar, e dou parabéns até mesmo. As pessoas que se mobilizaram tanto aí, né? vale a pena dizer isso: que, como liberal, a gente defende que o Estado diminua a sua atuação e que, com isso, acaba necessariamente aumentando a atuação da sociedade. E essa vitória, eu acho que é da sociedade. O clamor que eles estão fazendo, a mobilização que eles estão fazendo, realmente está, assim, de encher os olhos de todos nós. Teve audiência agora no sábado, eu esqueci o nome da cidade, São, São Zé da são José da Barra, pude acompanhar pelas fotos que ficou lotado lá. Foi impressionante. Teve é, a presença de vários deputados daqui da casa, não vou me atrever a falar nome de nenhum para não esquecer outros nomes, mas isso realmente se dá pela questão de como que o povo se mobiliza e faz acontecer. E não à toa, vindo atrás de mim, questionando, Pô, qual é o seu posicionamento aqui em especial. A Isabel de Formiga, que sempre comentou comigo: olha essa pauta, essa pauta é interessante, acho que vale a pena você entrar. é Bem como também o pessoal ligado ao ProFurnas, Movimento ProFurnas, diretamente, né, falando tanta importância e discussão, inúmeras informações sendo discutidas aqui no grupo de WhatsApp do qual eu faço parte. E eu acho que a questão que era mais necessária para entender a necessidade de se manter essa cota no nível de 762 era se a empresa, se o Sistema Nacional né, de Energia, a ONS, é, dariam conta de fazer a administração daquela, daquele reservatório numa margem apenas de 50%. Hoje, vale lembrar que a cota mínima dá 11% do reservatório. Então, eles têm 90% restante do reservatório para poder fazer a administração, se abre mais, se abre menos, e, e administrando aquela, aquela quantidade de água que preenche o reservatório. E quando a gente pegou é, a planilha ligada ao histórico da, das águas, é, do nível da água, ano por ano, vendo qual foi a cota máxima e a cota mínima em cada ano, a gente pode perceber que, desde 1995 até hoje, é, apenas quatro ou cinco anos se passou dos 50% da margem de manejo dessa água. Né? Ou seja, está comprovadamente que, de fato é viável fazer o manejo dessas águas numa margem entre 50%. E, então, é, com isso, meu apoio a essa causa realmente vem se consolidando cada vez mais. Não quero falar que é 100%, eu falo que 99,99%, é ,99%, porque, para mim, isso já demonstra tudo que eu precisava saber, mas eu preciso conversar também com a ANS para poder ter certeza. Mas, como está no 99,9%, já estou já praticamente militando pro a causa, e, inclusive, acho necessário essa, causa, essa, essa casa fazer um debate sobre a falta de responsabilidade anteriormente em deixar essa região a seca. Porque foram sete anos, aí, desde 2012, que o nível do lago está muito baixo e a gente vê como que as pessoas sentem a falta daquela água ali na região para poder incentivar o turismo da região. E começa a ter empresas que investiram. Né, pousadas, é, pessoal mesmo da náutica e por aí vai, e de repente a água seca e assim também a demanda pelos seus negócios que muitos vieram a quebrar. Então, essa falta de responsabilidade tem que ser apurada. De como deixaram ter tamanha negligência nessa região? E por isso que aqui, eu, sou, eu sei que aqui a comissão é para poder debater a constitucionalidade, mas diante a, a essa questão de grande indignação da minha parte, eu precisava externar um pouco mais o porquê do mérito em si dessa, desse projeto, dessa PEC. Né? Então, assim sendo, deixo claro que irei votar sim aqui, e se nada mudar, e acredito que não vai mudar, também votaremos sim em plenário. Obrigado, presidente. Muito obrigado, vossa excelência. Continua em discussão. Para discutir, o deputado Zé Reis. Senhor presidente, muito embora não tenha uma vinculação Umbilical direta com a região de Furnas que atende toda essa região é, desde o princípio, desde o primeiro momento que a proposta de emenda à constituição for apresentada, eu que assinei como um dos signatários pude solidarizar com toda a região assinando como um dos autores e nessa oportunidade quero aqui externar meus meus parabéns e a, a minha admiração ao professor Cleiton, novato como eu tenho admirado. E da mesma forma estender os meus parabéns a vossa excelência como relator dessa matéria de tamanha importância e de tamanho impacto no estado de Minas Gerais e da mesma forma fora do estado de Minas Gerais. Quero aqui cumprimentar o prefeito né que sofre dia a dia ali na administração na gestão tocando e um exemplo claro essa emenda número 52 ela serve de referência. De, do Estado de Minas Gerais, que grita e que clama hoje um problema de furnas extensivo provocado pelo Estado de São Paulo. Grito esse levado ao Congresso Nacional, e, coincidentemente, via a atuação de vários senadores, e destaco aqui, inclusive, a, o posicionamento e a importância do senador Rodrigo Pacheco, a quem ainda pouco conversava por telefone, da importância que é a matéria, da relevância que é a matéria, e de um exemplo, de um grito que estenderá além das, das barreiras de Furnas. Exemplo claro, nós temos o velho Chico, né, eu que sou barranqueiro sertanejo, lá do outro lado do estado de Minas Gerais, mas que vivemos algo semelhante. O sistema nacional, por força da transposição do Rio São Francisco, dos estados do Nordeste, muitas vezes nos obriga a desligar. Bombas de pivô, bomba do sistema, do sistema de irrigação do Projeto Jaíba, Projeto Jaíba, para quem não conhece, o maior projeto da América Latina. Então, eu quero aqui, mais uma vez, reiterar e parabenizar a iniciativa de uma proposta da emenda à Constituição do Estado. Talvez, como aqui o, o nosso querido Bruno Engle é, muito bem falou, talvez o amanhã a população pode até ficar meio assustado e não ver num passe de mágicas né, o nível da água restabelecido, mas saberá né, com certeza de uma resposta à altura, alterando né, a Carta Magna, a Carta Principal do Estado, a Lei Principal do Estado que é a nossa Constituição, ficando aqui a resposta para os outros estados, ficando aqui a resposta para todo o Estado de Minas Gerais, ficando aqui a resposta para o Brasil da importância do Estado de Minas Gerais efetivamente ir sendo recolocado aos trilhos com a participação altiva dessa Casa, com a participação diferenciada desse Parlamento, dessa Legislatura, e aqui, mais uma vez, reitero, professor Cleiton, pela ideia, pelo trabalho, pela dedicação pela frente da defesa do nome de levar um problema tão árduo, tão espinhoso, que não é de agora, né, para buscar uma solução, e a solução que, pelo menos o que aparece até agora, é nesse grito de liberdade transformado em letras e aqui o nosso relator muito bem colocou, né, pelo meio do seu relatório, muito bem colocado e assertivo por meio da emenda constitucional, constitucional. Parabéns, conte comigo a qualquer batalha, mesmo não sendo de forma direta da região abrangido por toda a Furnas, mas conte comigo, conte com a gente. Um grande abraço. Para discutir, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência, para discutir a ilustre deputada Celise da Viola. Eu gostaria de parabenizar o professor Cleiton, né? E como disse mesmo o deputado Bruno, um assunto que está hoje, né? Aí foi levantado de uma forma muito evidente Parabenizar também o relator da matéria, o deputado Dalmo, nosso presidente dessa comissão, que sempre tem tido posições é, muito importantes aqui e nos envolveu de tal forma que essa comissão, é, como disse o Guilherme, a qualquer hora que ele convoca, de qualquer forma, estamos aqui dispostos a, a discutir e a construir a constitucionalidade, se for preciso, de projetos dessa importância. É né? nossa missão aqui, por ele determinada. Então, cada parecer que ele apresenta mostra exatamente essa característica que tem hoje a nossa comissão, viu, professor? É, a importância de Furnas. Eu, como Zé Reis, também não sou diretamente da região. Minha região é a região leste, mas Furnas tem um posicionamento fundamental para a economia de Minas. O turismo que ela representa, a forma como ela traz, gera riquezas e empreendimentos no nosso Estado, viu, deputado Dalmo, faz com que ela seja região de todos nós, esteja no coração de todos nós. Né? Então, eu quero parabenizá-los, dizer da importância desse projeto, né? que contem com a gente aqui, em qualquer comissão for possível, que for preciso, para que a gente apoie né? e sustente para que esse projeto vá em frente. Muito obrigado, deputada. Para discutir, senhor presidente. Para discutir o deputado Charles Santos. Senhor presidente Dalma, gostaria de também registrar aqui tanto a Vossa Excelência pela, pelo brilhante parecer a PEC 52, como também parabenizar o nobre colega de, de parlamento, o deputado é, professor Cleiton, e falo também como signatário. Né, Dessa PEC, e deixar aqui também o registro de que Furnas, a importância de Furnas, não só para o sul de Minas, mas para a economia mineira, de tudo que já foi falado aqui, tanto para o turismo, para o nosso meio ambiente, e parabenizar Vossa Excelência por trazer essa pauta para casa. A, a sensibilidade de Vossa Excelência de trazer o tema e de discutirmos isso aqui, e eu tenho certeza que vai prosperar e que a região sul e o Estado de Minas é, terá com toda certeza, por conta da Assembleia, uma vez aprovando esse, esse projeto, essa PEC, dará a, a devida atenção ao, ao Lago de Furnas, à represa de Furnas. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, vossa excelência. Encerra assim a discussão. Vamos colocar em votação o parecer deste relator pela aprovação da PEC 52. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo com o parecer permanece como se encontram aprovado. Eu gostaria de fazer algumas considerações já que a PEC está aprovada. Em primeiro lugar, para prestar aqui minha homenagem à memória do nosso grande presidente Tamar Franco. Nós sabemos, deputado Creighton, que leva ao ilustre estadista o nome da Frente Parlamentar em Defesa do Lago de Furnas, o nosso presidente Tamar Franco, grande defensor do Lago de Furnas. Nós sabemos suas posições firmes e fortes em defesa realmente dessa importante pauta de Minas e do Brasil gostaria de fazer essa homenagem também, como estendo a todos os municípios que fazem em torno do Lago de Furnas. Vejo o prefeito Hideraldo aqui que tem comparecido em todos os momentos, em todas as participações, em todas as audiências públicas. Quero que na pessoa de vossa excelência, prefeito, apresentar também a todos os prefeitos, prefeitas, as nossas homenagens com esse com essa nossa relatoria. Com certeza aí, estamos aí homenageando o que é importante para Minas dentro da nossa Constituição. Quero também saudar todos os vereadores, vereadoras que durante todo esse tempo estiveram conosco, tanto na instalação da nossa frente parlamentar, como em Brasília, como nós tivemos semana passada, em audiências públicas, em requerimentos, em tantas e tantas oportunidades que fizemos em defesa do Lago de Furnas. Não poderia deixar também destacar o papel importante que a bancada federal tem trabalhado muito, na pessoa do deputado Diego Andrade, do deputado Emidinho, quero comentar todos os parlamentares da bancada federal que há poucos dias, por convocação do ilustre eminente relator Rodrigo, senador Rodrigo Pacheco, estivemos no Senado da República, tratando dessa importante matéria junto com todos os representantes de Furnas da Ana, da ANEL e tantos outros mais que puderam também enriquecer o debate e, particularmente, o nosso voto pela aprovação da nossa PEC. Quero saudar também o senador Anastasia, que tem sido realmente o grande defensor dessa demanda, através da sua voz, voz firme, sempre eloquente em defesa do Lago de Furnas e de toda a região, como também do senador Viana. Então eu vejo que nós estamos, com certeza, no caminho certo. Não são senadores de Minas representando uma voz só, é a nossa bancada federal, com todos os parlamentares que têm, acima de tudo, muito respeito, com certeza, por essa proposição e por essa pauta tão importante para Minas e para o Brasil. Quero também destacar a nossa bancada mineira todos os deputados que realmente. Tem trabalhado muito também para que pudéssemos ter aí efetivamente o início de uma grande discussão, iniciando por essa nossa casa. Quero agradecer também a nossa consultoria, que se debruçou sobre o tema dias e mais dias, os meus assessores, o Léo, o João Vitor, e todos que puderam também ajudar a construir esse parecer. Hoje, Caríssimo deputado Caetano, inicia-se um novo momento. Estamos iniciando agora com essa aprovação desta PEC, um momento importante para Minas Gerais. A partir de agora, teremos uma comissão especial que será constituída para apreciar o nosso parecer, para enriquecer a nossa proposta, para posteriormente, como o deputado Bartolomeu falou, deputado Celis, deputado Bruno, deputados Reis, deputado Charles, para que possa ser apresentada junto ao plenário da Assembleia Legislativa, para merecer, com certeza, a aprovação dos senhores parlamentares. Quero também, não poderia deixar de ver, tudo que eu tenho acompanhado, tanto de tanto, desde o ano passado que estamos vivendo, esse último encontro que nós tivemos em São José da Barra. Quero apresentar aí minhas homenagens ao anfitrião do prefeito Serginho, que esteve conosco lá recebendo mais de 40 prefeitos, um dos maiores encontros que nós pudemos ter. Quero também parabenizar o nosso Ministério Público, na pessoa do Dr Fernando, do doutor Mário Conceição, que estiveram em todas as audiências públicas defendendo com tanta lucidez, com tanta eloquência, de juridicidade, a defesa do Largo de Furnas. Quero saudar todos os empresários, empresários que trabalham, inclusive, que são geradores de emprego, renda. Isto, sem dúvida alguma, nos encanta. Isso que sempre puderam defender com tanta propriedade, hoje, esse momento importante, que é em defesa do lago de Furnas. Não poderia também destacar, deixar de falar, a respeito dos movimentos sociais, de redes sociais. Eu acho que, acima de tudo, quantos movimentos todos por Furnas, sem dúvida alguma, foi sensibilizando toda a população. Contagiou todos nós, é um apelo que foi feito de toda a sociedade, de todos os municípios, de todos os participantes. Então, isto, sem dúvida alguma, fez muita diferença, porque não somente redes sociais, como também a imprensa, que teve uma participação a quem quero cumprimentar, saudar e agradecer, teve uma participação muito efetiva para que pudéssemos chegar neste momento. Na noite de ontem, nós estávamos também trabalhando nesta pauta, quando finalizei agradecendo a presença de todos e falei que nós, muito breve, nós íamos emitir o parecer. Após na reunião de ontem, hoje, logo de manhã, nós reunimos para finalizar o nosso parecer. E eu quero muito agradecer a nossa comissão, essa comissão que nos acompanha desde o primeiro momento do ano passado, do nosso ano legislativo. Quero saudar todas as mulheres na pessoa dessa extraordinária deputada, deputada Celise Laviola, que sem dúvida alguma tem prestado uma grande contribuição à nossa contribuição, pela sua sensibilidade, pela sua inteligência, pela sua experiência de mandato. Então quero saudar todas as mulheres na pessoa de nossa querida deputada Celise Laviola. Faço questão também de registrar e agradecer nessa convocação extraordinária ao deputado Charles Santos, que tem sido realmente um, um grande companheiro, de grandes demandas, pareceres importantes, que tem realmente merecido da sua presença parlamentar nessa comissão, que nunca se faltou ao chamamento. Ao deputado Zé Reis, lá do sertão, como ele mesmo fala, nosso vice-presidente, que soube entender muito bem como vossa excelência manifesta essa proposta, os nossos anseios as nossas dificuldades para poder fazer com que essa proposta pudesse ser aprovada nesta noite, dando o primeiro passo dentro da nossa Assembleia. Ao deputado Bartô. Muito obrigado, deputado Bartô. Vossa Excelência ontem pôde ficar também muito sensibilizado com a presença de tantos e tantos empresários, prefeitos, estudiosos que puderam estar conosco ontem. E Vossa Excelência mesmo se manifestou para estar aqui. Quero agradecer também o deputado Bruno Enga, que esteve conosco em Brasília, grande conhecedor da matéria. Agradecer a intervenção de Vossa Excelência, deputado Bruno, mas tenha a certeza que nós iremos também dentro do, do andar dessa comissão aprimorar essa proposta, a emenda à Constituição. Por fim, parabenizar Vossa Excelência. Quero sem dúvida alguma como primeiro signatário desde o primeiro momento trouxe para esta casa o um novo capítulo da nossa Constituição. Que bom, que bom nós tornarmos isso realidade, para Minas, para o Brasil e para a nossa região. Então, eu quero fazer essas considerações, dizer da minha satisfação, de pouco tempo, trazer, inclusive, esse parecer já aprovado por unanimidade. E hoje estamos iniciando um novo capítulo. Hoje é o primeiro passo, para efeito Hideraldo, tenha certeza disso aí, Dessa grande trajetória, que iremos contar com a participação de todos os parlamentares a quem queremos convocar, pedir, para que nos ajudem ajudar o Lago de Furnas, ajudar a nossa região pela empregabilidade, pelo turismo e principalmente pela sua vocação que tem e pelo respeito do Mar de Minas, que eu considero o patrimônio do Brasil. Então, feitas essas considerações, eu quero mais uma vez saudar a todos que puderam estar aguardando com certeza esse nosso parecer que hoje já tem o primeiro passo pela sua constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Muito obrigado a todos. Concedo com muito prazer como declaração de voto e como autor da emenda o ilustre deputado professor Caíto para sua manifestação já que temos o nosso parecer aprovado neste momento. Pela ordem, presidente, só justificar minha ausência, como estamos tendo primárias no partido hoje. É incrível que o novo venha com essa diferença né, de ter um prefeito, que, um candidato a prefeito que vai ser escolhido pelos próprios filiados. Então, eu já estou aqui um pouco atrasado, vou ter que sair, me tarde, desculpa, mas vou lá dar uma presença junto ao novo. Muito, Muito obrigado, Vossa Excelência. Agradeço mesmo a presença honrosa entre nós. A palavra presidente do Deputado, professor Cri. Eu não vou me alongar, até porque sei que essa comissão ela tem vários pareceres e várias questões a serem discutidas ainda. E nem vou repetir os agradecimentos, porque o senhor já o fez por mim, é, colocando é, todas as pessoas, toda, todas as comissões que fizeram parte é, dessa trajetória até chegarmos a esse dia histórico. Eu só queria recordar que ao longo desse tempo, desde aquele dia 14 de maio do ano passado, quando eu tive a honra de ao seu lado convocar aquela audiência pública que tem para mim um, um, um fato que é um marco divisor de águas na história, por, por essa cota 7.62, quando nasceu então a frente Tamar Franco. Mas também naquela audiência pública nasceu uma frente popular, uma frente de vereadores, temos a nossa bancada mineira, como o senhor já disse muito bem, os nossos três senadores envolvidos, temos esse movimento que ganhou corpo nas redes sociais, vários movimentos, inclusive o que chama a atenção: movimentos liderados por jovens, como o jovem Tadeu lá de Formiga, doutor Paulo Coelho representando todos os jornalistas de Minas Gerais, o João de Assis, também da cidade de Formiga, e o nosso querido prefeito Hideraldo, na sua liderança da Lago e os demais prefeitos que compõem as 34 cidades que margeiam o Lago de Furnas. E eu queria fazer memória também aqui a Juscelino Kubitschek. Porque quando Juscelino Kubitschek sonhou com a hidrelétrica de Furnas, junto com a hidrelétrica, vinha um sonho. O sonho de que, nas terras que seriam inundadas, que seriam alagadas, nasceria um grande, um grande complexo de turismo, de lazer, de piscicultura. Até mesmo já se falava naquele momento da possibilidade da criação de uma hidrovia, deputado Dalmo Ribeiro. E demais deputados. JK sonhou... Com a geração de energia, mas juntamente com a geração de energia, ele sonhou com um Brasil que seria transformado em 50 anos em 5. De lá para cá, nós tivemos a honra de termos homens públicos, como já citado Itamar Franco, que sempre defendeu a nossa soberania. Mas, para não me alongar mais, porque nós já temos discutido tanto isso nos últimos dias, eu só queria lembrar. As palavras, o senhor vai se lembrar muito bem do nosso querido Pedro do Farol, que ontem na nossa audiência fazia uma comparação. Ele dizia que essa casa, ela estaria resgatando uma espécie de inconfidência mineira. E eu quero dizer que essa CCJ, nessa noite, sob a sua presidência, com a presença do deputado Bruno Engler, com a presença dos deputados Charles Santos, do meu grande amigo Zé Reis, da presença aqui de uma mulher que é para nós um exemplo nessa casa de resiliência, de reserva moral, que é a deputada Celise Laviola, essa CCJ. Nessa noite, ao aprovar essa PEC, ela começa assim a dar passos largos para que a Assembleia de Minas se transforme numa nova, num novo grupo da Inconfidência Mineira. Isso porque, como eu sempre tenho dito, defender o Lago de Furnas, defender esse patrimônio que, para alguns, para as agências reguladoras e para a própria Furnas, é um lago artificial, mas que para nós, deputados reis, se transformou em um lago natural, que faz parte da nossa história, faz parte da minha história. Eu nasci às margens do Lago de Furnas, na cidade de Boa Esperança, trabalhei. Em boa parte das 34 cidades, como professor, cresci na cidade de Varginha, que vi tanta gente chorando pela falta das águas. Mas hoje nós começamos sim a construir aqui em Minas Gerais uma nova Inconfidência Mineira, porque a aprovação dessa PEC, a partir da instauração de uma nova comissão para estudarmos, e tenho a certeza que ela será aprovada em primeiro e segundo turno nessa casa. E que o nosso governador registrará no livro do tombo do Estado, eu tenho a plena convicção, deputado Dalmo Ribeiro e demais deputados, que nós estamos aqui dando um grito de liberdade para que Minas não seja simplesmente uma caixa d'água do Brasil e que ela seja respeitada na sua soberania, como nós temos lutado nessa casa. Que Deus nos abençoe e que sigamos em frente como a Assembleia Legislativa propondo políticas públicas e mudando a história. Tão complicada nesse momento, mas são nesses momentos complicados que homens e mulheres públicos surgem para fazer uma verdadeira transformação na promoção da boa política, na promoção do bem comum e na transformação das, de vidas, principalmente dos mais pobres, dos menos favorecidos. Deus abençoe. Muito obrigado. Que Deus nos abençoe a todos. Muito obrigado, professor Creighton, todos os nossos membros desta comissão. Vamos dar continuidade à nossa pauta que é longa. Chamamos agora o projeto de lei 332, do deputado Celinho Centrocel. Dispõe sobre a distribuição pelo Estado de suplementação de base de ácido fólico. Deputado, relator, deputado Charles Santos, consulto se Vossa Excelência está habilitado mentir ou parecer. Estou habilitado, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. O projeto visa obrigar o Estado a disponibilizar, mediante prescrição médica, suplementação de ácido fólico às mulheres em idade fértil para a prevenção das chamadas doenças do tubo neural, OTN. No que toca à competência para legislar sobre a saúde, a Constituição dispõe que a matéria é de competência concorrente entre a União, os Estados e o Distrito Federal, cabendo à União a fixação de normas gerais e e ao Estado o poder de complementar a legislação genérica fixada pela União. É, embora a Constituição da República tenha atribuído competência aos Estados para legislar sobre saúde, constata-se, para análise da referida Lei número 8080, que a administração e organização do SUS em âmbito estadual. Cabe à Secretaria de Estado da, Sa da Saúde. Dessa maneira, a distribuição de medicamentos, suplementos e insumos para a prevenção, o controle e o tratamento de doenças constitui medida de política pública de saúde, cuja definição depende eminentemente de uma análise discricionária da autoridade competente no caso, o Poder Executivo não cabendo ao poder legislativo deflagrar normas nesse campo. Ressaltamos que há no Ministério da Saúde o Programa Nacional de Suplementação de Ferro, instituído pela Portaria 730 de 13 de maio de 2005, que é uma das estratégias da Política Nacional de Alimentação e Nutrição para o combate da deficiência de ferro no Brasil, sendo uma das ações prioritárias do setor da saúde e da ação bra a Ação Brasil Carinhoso. O programa objetiva a prevenção e o controle da anemia por meio de administração profilática de suplementos de ferro a crianças de 6 a 24 meses de idade, gestantes, incluindo também o ácido fólico, e a mulheres de 3 meses pós-parto ou pós-aborto. Para as mulheres e gestantes, está incluída nessa suplementação de ferro. A distribuição de ácido fólico. Além disso, verifica-se que já se encontra na Relação Nacional de Medicamentos Essenciais, RENAME, que é a lista oficial de medicamentos e suplementos disponibilizados no âmbito do SUS, o ácido fólico comprimido ou solução oral, como suplemento a ser distribuído para os usuários do sistema de saúde mediante prescrição médica. Ademais, a determinação da obrigatoriedade de se garantir a suplementação de ácido fólico às mulheres de idade fértil, mediante prescrição médica, gera impacto financeiro para o erário e não se coaduna à política universal do SUS, ou seja, traz um aumento de despesas para o Estado. A Lei de Responsabilidade Fiscal, LRF, determina em seu artigo 16. Que a criação, a expansão ou aperfeiçoamento de ação governamental que acarretem aumento da despesa serão acompanhados de estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício em que devam entrar em vigor e nos dois subsequentes e de declaração do ordenado a despesa de que o aumento tem adequação orçamentária e financeira com a lei. Orçamentária anual e compatibilidade com o plano plurianual e a lei de diretrizes orçamentárias, estimativa e declaração que não acompanham o projeto em análise. Assim, tem-se que a proposição descumpre o artigo 16 da LRF. Portanto, entendemos que o projeto em tela não pode prosperar nesta casa na medida em que. Invade seara reservada ao Poder Executivo, fere a lei de responsabilidade fiscal e em nada inova o mundo jurídico. Em face do exposto, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto de Lei 332 de 2019. Este é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Em votação, o parecer. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneço como se encontram aprovado. Chamamos o projeto 479 do deputado Arles Santiago. Torna obrigatória a realização do teste da urina do recém-nascido. Relatora deputada Celise Laviola, consulte se vossa excelência está habilitada a emitir o parecer. Presidente. Eu vou apresentar um requerimento, mas antes de fazê-lo, eu gostaria de falar da importância. É um requerimento de um teor, é, eu acho que muito maior que talvez um, uma, um próprio parecer sobre o projeto. Perfeitamente. E eu gostaria, nesse momento, de parabenizar a consultoria pelo trabalho que fez através da consultora Aline, em nome dela todos os consultores né, que nos acompanham aqui, e também da minha... Assessora Ronara, né, que conseguiram é, pesquisaram e conseguiram encontrar, né, é, um, um fato que realmente pode solucionar a questão. Então eu quero parabenizá-los e dizer da minha satisfação de estar apresentando esse requerimento aqui com um conteúdo tão grande. Perfeitamente. Com a palavra Vossa Excelência. Excelentíssimo Senhor Presidente da Comissão de Constituição e Justiça. A deputada que este subscreve, na condição de relatora do projeto de lei número 479-2015, de autoria do deputado Arlen Santiago, que torna obrigatória a realização do teste da urina em recém-nascidos pela rede de saúde pública e particular do Estado de Minas Gerais, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do regimento interno. Seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado de Saúde para que informe sobre a viabilidade de se efetuar um convênio com o Núcleo de Ações e Pesquisa em Apoio de Diagnósticos da Faculdade de Medicina da UFMG, no PAD, a fim de que seja incluído no Programa de Triagem Neonatal de Minas Gerais, PTNMG, teste que detecte aminoacidopatias e distúrbios do ciclo da ureia por Epquetromia de massa em tandem, MSMS, -MS, conforme nota técnica emitida por essa pasta acerca da proposição em comento. Nota técnica da Secretaria de Estado de Saúde, Saras DRA, CASMCA, número 29, 215. O exame recomendado para diagnóstico de certeza de leucinose é a de dosagem de aminoácidos no sangue, utilizando técnicas de elevada incorporação tecnológica, como a como grafia líquida de alta performance, HPLC, ou espectrometria de massas de tandem, MSMS. -MS. A técnica MSMS -MS é a recomendada para a triagem neonatal por meio da coleta de sangue em papel filtro, como ocorre para o teste do pezinho. Por fim, de acordo com a informação obtida no site da, NEPAD, da NUPAD, ressaltamos que este órgão tem os equipamentos necessários para a execução de testes MSMS -MS que detectam a leucinose. Requer ainda que informe sobre o processo de regulamentação da Lei 23.544 de 2020, que acrescenta à Lei 22.422 de 2016 o Artigo 3º-A e estabelece que o Estado garantirá, na forma de regulamento, a execução de todos os exames de triagem neonatal, inclusive o teste do pezinho ampliado. Esse é o nosso requerimento, Presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela senhora relatora. Senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos o projeto 958, do deputado Noraldino Júnior, que altera a lei 23.304, de 30 de maio de 2019. Estabelece a estrutura orgânica do poder executivo no Estado de de Minas Gerais e da outras providências. Relator, deputado Bruno Enger. Consulte-se, Vossa Excelência, está habilitado a emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra, vossa excelência. De autoria do deputado Noraldino Júnior, a proposição epígrafe altera a linha F do inciso 5 do artigo 43 da Lei 23.304, 2019, que estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo do Estado e da outras providências. A proposta tem por objetivo alterar a redação da linha F, do inciso 5 do artigo 43 da Lei 23.304, 23.304-2019, de, de modo a incorporar a Superintendência Regional de Meio Ambiente da Zona da Mata, juiz de fora, na estrutura da Secretaria de Estado do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, SEMAD. No que se refere à iniciativa legislativa da matéria, não vislumbramos, óbvio, a tramitação da proposição. Haja vista que nos termos do artigo 61, inciso 11 da Constituição Estadual, cabe à Assembleia dispor sobre todas as matérias de competência do Estado. Conforme extrai-se do conteúdo da Lei 23.304-2019, já foi estabelecida a estrutura organizacional da mencionada Secretaria, uma vez que, de acordo com o inciso 5 do artigo 43, compõe a estrutura básica da SEMAD, Superintendência Regionais de Meio Ambiente, cujo quantitativo será definido futuramente em decreto. Nessa esteira, a proposição em exame promove ajuste em temática que já se encontra prevista originariamente na mencionada lei, não interferindo na discricionariedade, na discricionariedade que é própria do Poder Executivo. Portanto, não observamos óbvio essa tramitação da matéria na Casa. a fim de adequar o texto da proposição à técnica legislativa, apresentamos o substitutivo número 1 em vista do disposto no artigo 16 da Lei Complementar 78, de 9 de julho de 2004. Por fim, como se verifica na proposta original. Trata-se de medida que não resulta na criação de cargo e, consequentemente, na criação de despesa, não havendo também nesse aspecto empecilho à tramitação. Ante o exposto, concluiu sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de Lei 958 de 2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 acrescenta a linha ao inciso 5 do artigo 43 da Lei 23.304, de 30 de maio de 2019, que estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo do Estado das Outras Providências. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1o. Fica acrescentado ao inciso 5 do caput do artigo 43 da Lei 20.304 de 30 de maio de 2019. a é seguinte a linha N. A linha N. Superintendência Regional de Meio Ambiente Mata Juiz de Fora. Artigo 2o, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra a discussão em votação. Senhores deputados, senhora deputada, de acordo com o parecer, permanece como se encontra aprovado. Passamos agora à segunda fase, discussão de proposições que dispensam apreciação do plenário. Vem à mesa requerimento do deputado Bruno Enga, que seja retirado de pauta o projeto 1325 e 1358. Em votação requerimento. Senhora deputada, senhores deputados, deputado, de acordo, permanece como se encontra. Requerimento deste parlamentar também que seja retirado de pauta os projetos 618, 858, 1338, 1369, 2019. Vamos colocar em votação. Senhora deputada, senhores deputados de acordo, permaneçam como se encontram. Vem à mesa o requerimento do deputado Celise Laviola que seja colocado em primeiro lugar o Projeto de Lei 1135/2019, na segunda fase, em votação ou requerimento, senhora deputada, senhores deputados, de acordo, permanece como se encontram aprovado. Vamos colocar a mesa então em decorrência da inversão de pauta. O projeto 1135, deputado Antônio Carlos Arantes, que declara de utilidade pública, estação de proteção, assistências ou condenados do município de Arcos. Relatora, deputada Celise da Viola. Consultamos se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Presidente, vai ser necessário um requerimento de diligência, né? Para que seja encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade a supressão do artigo 68 do seu Estatuto Constitutivo, a fim de afastar o caráter religioso da associação, uma vez que o inciso 1 do artigo 19 da Constituição da República veta aliança entre o Estado e entidades religiosas, e o título de utilidade pública é uma aliança entre poder público e instituições privadas sem fins lucrativos. Esse é o requerimento, presidente. Obrigado, V. Excelência. Em votação, requerimento proposto pela relatora. Senhores deputados, de acordo, permaneço como se encontra aprovado. Temos agora o projeto de autoria do cabo deputado Cabo Júlio, projeto 5.395 de acaso de justiça pública, o abrigo de lar Aruana de São José da Lapa, do município de São José da Lapa. Sou relator da matéria. Estou em condições também de manifestar-me. Estou apresentando em requerimento para que seja baixado em diligência aos ilustres autores, deputado Sargento Rodrigues, Sargento Rodrigues para que seja feita a supressão do artigo 2 da expressão religiosa, e também quanto à inclusão no termo diretores, conforme determina o artigo 29 da Lei 12.972. Esse é o nosso requerimento. Senhora deputada, deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram, aprovado. Temos a... É, projeto de Lei 741, do deputado Mário Henrique Crache que declara de identidade por associação Vale em Ação, município de Campo Belo. Na Sema do Relator, a deputada Ana Paula Siqueira essa presidência redistribui a matéria dos deputados é reis. Consulte-se, Vossa Excelência, está em condições de emitir o parecer. Em condições, senhor presidente. Agradeço com a palavra, Vossa Excelência. parecer para turno único do projeto de lei número 741 de 2019, de autoria do deputado Mário Henrique Caixa. O projeto de lei em epígrafo declara utilidade pública a Associação Vale em Ação. AVA, com sede no município de Campo Belo. O projeto de lei tem por finalidade declarar a Pública a Associação do Vale em Ação, a Avar, com no município de Campo Belo. Os requisitos cumpridos, conforme determina pela Lei 12.972, de 1998, pelo exame da documentação instruída no processo, constata seu inteiro atendimento às exigências. dota se contudo, o Estatuto Constitutivo, no Parágrafo Único do artigo 11, veda a remuneração dos seus dirigentes. Da mesma forma... Não há óbvio na tramitação da matéria. Porém, apresentamos a emenda número 1, um, redigida ao final, este parecer, que dá nova redação ao artigo 1o com vistas a identificar a identidade, a entidade conforme dispositivos no seu estatuto constitutivo. Já esta feita, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 741 de 2019, da emenda 1 um a seguir apresentada. Desse ao artigo 1 a seguinte redação. Artigo 1º. Fica declarada de utilidade pública a Associação Vale e, em ação, AVA, com sede no município de Campo Belo. É o que temos, senhor presidente. Muito obrigado, vossa excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se discussão em votação. Senhora e deputados, senhores deputados de acordo e permaneçam como se encontram, aprovado. Temos o projeto 964, o deputado Tito Torres, declara a utilidade pública projeto Amigo da Criança, com sede no município de Curvelo. Relator, deputado Zé Reis. Consulte se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Habilitado, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Projeto, projeto de lei, projeto de lei número 964/2019, de autoria do deputado Tito Torres. Proposição em epígrafo visa declarar de utilidade pública a entidade Projeto Amigo da Criança, com sede no município de Curvilo. O Projeto de lei número 964, de 2019, atende na sua inteira a lei 12.972, de 92, 98, conforme o exame da documentação que instruiu o processo. Nota-se, no entanto, o Estatuto Constitutivo da instituição com a alteração registrada em 14 de 11 de 2019, no artigo 36, veda a remuneração dos seus dirigentes e o artigo 50 determina que, na hipótese da sua dissolução, o patrimônio remanescente será destinado a entidades fins não econômicos, com registro no Conselho Municipal de Direitos da Criança e do Adolescente ou no Conselho Municipal de Assistência Social e, preferencialmente, o mesmo objeto da instituição dissolvida." Desta feita concluímos pela juridicidade, constitucionalidade, legalidade o projeto de lei número 964 de 2019 na forma apresentada, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. encerra essa discussão em votação o parecer. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo, permanece como se encontra aprovado. Temos agora o deputado, deputado o, o, o projeto de lei 984 do ilustre deputado Bruno Enger, Declaro de utilidade pública, o Núcleo de Atendimento à Mulher no sede, sede do município de Belo Horizonte. Sou relator da matéria, estou em condições de emitir o parecer. E faço da seguinte forma: o projeto de lei 984 tem por finalidade de declarar de utilidade pública o Núcleo de Atendimento à Mulher, com sede do município de Belo Horizonte. Os requisitos para associações e fundações constituídas sejam declarados de utilidade pública estão enunciados. No artigo 1 da Lei 12.972. Pelo exame da documentação, verifica-se que toda a documentação encontra-se devidamente legal, constituída e garantindo, acima de tudo, seu sua, sua deferimento. Assim sendo, pelo duzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 984. Em discussão, parecer, encerro essa discussão. Agora em votação. Senhora deputada, senhores deputados de acordo, permaneço como se encontra aprovado. Projeto de lei 1117, de autoria do deputado Tito Torres, da denominação Rodovia AMG 0505. Relator, deputado Charles Santos, Consulte se vossa excelência está em condições de emitir o parecer. Em condição, senhor presidente. A palavra, vossa excelência. vossa excelência. Pois não. O projeto de lei 1117, de autoria do deputado Tito Torres... Tem por escopo dar a denominação de Prefeito Martinho Gomes à rodovia MG 0505. É, cabe anotar que a Secretaria de Estado de Governo enviou a nota técnica de 5 de 12 de 2019 do Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem de Minas Gerais, DRMG, em que este órgão se manifesta favoravelmente à pretensão do projeto em análise, uma vez que o próprio público que se pretende nomear não possui denominação oficial, assim não há óbice à tramitação da matéria. Em vista do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1117 de 2019 na forma apresentada. Deixa eu aparecer, senhor presidente. Muito obrigado, vossa excelência. Vamos colocar em discussão. encerro essa a discussão e em votação, senhora deputada, deputado de acordo, permaneça como se encontram, aprovado. Projeto de Lei 1314, Decado de auditividade de por Associação Pouso de Juventude de Ouro, de autoria do deputado Dr. Paulo, relator deputado Zé Reis. Consulte-se, Vossa Excelência, tem condições de emitir o parecer. Tem é condições. Com a palavra, Vossa Excelência de autoria do deputado doutor Paulo, o projeto de lei visa declarar de utilidade pública a Associação de Pouso Alegrense Juventude de Ouro, Aspajo, com concede no município de Pouso Alegre. Os requisitos para que as associações e fundações constituídas no estado sejam declaradas de utilidade pública estão anunciados no artigo 1 da lei 12972/98. Pelo exame da documentação que instruiu o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo. Nota-se que no estatuto constitutivo da instituição, artigo 38, veda a remuneração dos seus dirigentes, e o artigo 44 determina, em caso de dissolução, a destinação dos remanescentes de seu patrimônio líquido à entidade congênere. Pelo aduzido, Concluímos pela juridicidade, Constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 1.314-2019, na forma apresentada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Em discussão, encerro essa discussão em votação. Senhora, deputado e deputado de acordo como se encontram aprovado. Temos agora o projeto 1327, deputado Léo Portela, declara de utilidade. pública, publicização comunitária Alguém Ajudando Alguém. Relator, deputado Charles Santos, consulte-se, Vossa Excelência, tem condições de emitir o parecer. Em condição, senhor Presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. O projeto de lei 1327, de 2019, de autoria do deputado Léo Portela, tem finalidade de declarar de utilidade pública, a associação comunitária Alguém Ajudando Alguém, com sede no município de Coromandel. Note-se que no Estatuto Constitutivo da Instituição, o artigo 28 veda a remuneração de seus dirigentes e conselheiros, e o artigo 32 determina que, na hipótese de sua dissolução, o patrimônio remanescente será destinado à associação com e com personalidade jurídica e registro no Conselho Nacional de Assistência Social, pelo aduzido. Concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1327-2019 na forma apresentada. Deixe-me aparecer, senhor presidente. Muito obrigado, vossa excelência. Em discussão, o parecer encerra essa discussão. Em votação, senhora deputada e de acordo, permanece como se encontra aprovado. Projeto 1337-2019. 2019 declaro de utilidade pública conselho de desenvolvimento comunitário de Boca da Marta com sede no município de Arcos relator deputado Antônio Carlos Arantes relator deputado Bruno Enga. consulto se vossa excelência tem condições de emitir o parecer nós vamos apresentar o um requerimento senhor presidente proceda à leitura do mesmo Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei 1337-2019, de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, que declara de utilidade pública o Conselho de Desenvolvimento Comunitário de Boca da Mata, Conselho do Município de Arcos, requer a vossa excelência nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade a comprovação de sua personalidade jurídica em atendimento ao disposto no inciso primeiro do artigo 1 da Lei 2.972 12.972, de 27 de julho de 1998, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. Esclarecemos que a personalidade jurídica das associações pode ser comprovada por meio de Carimbo de registro de seu estatuto ou de certidão declaratória do cartório de registro de pessoas jurídicas. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos a colocar em votação o requerimento. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo e é como se encontra. Aprovado. Temos o projeto 1341 do deputado Dr. Jean Freire, de cara de utilidade por dos assentados, fazenda surpresa. Relator, deputado Zé Reis. Consulte-se, Vossa Excelência, tem condições de emitir o parecer. Emitiu o parecer, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Jean Freire, projeto de lei número 1341, de 2019, que visa declarar de utilidade pública a Associação dos Assentados à Fazenda Surpresa, AAFS, com sede no município de Medina. O projeto oh, é em tela atende todos os requisitos para que as associações e fundações constituídas no Estado, nos termos da Lei 2.972 12 12.972, constata-se, da mesma forma, que a associação, ora apresentada, comprovou a sua personalidade jurídica, onde funciona há mais de um ano, e sua diretoria, formada por pessoas idôneas, não remunerada nos exercícios de suas funções. O seu Estatuto Constitutivo, artigo 33, determina que, na hipótese de sua dissolução... O patrimônio remanescente será destinado à entidade gênero que preenche os requisitos na forma da lei. Desta feita concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade nos, para o projeto de lei número 1.341 de 2019. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Vamos para a votação. Senhora deputada, senhores deputados de acordo com o parecer permanece como se encontra aprovado. Vamos chamar o projeto 1356 de autoria do deputado Virgílio Guimarães, que declara de utilidade para Associação Comunitária Pau do Óleo, município de São Francisco. Relator, deputado Charles Santos, consulte se vossa excelência tem condições de emitir o parecer. Em condição, Sr. Presidente. A palavra, Vossa Excelência. Projeto de Lei 1356 de 2019, de autoria do deputado Virgílio Guimarães, tem por finalidade declarar de utilidade pública a Associação Comunitária de Pau com sede no município de São Francisco. Note-se que no estatuto constitutivo da instituição, o artigo 45 determina que, na hipótese de sua dissolução, o patrimônio remanescente será destinado à associação com gênero, com personalidade jurídica e registro no Conselho Nacional de Assistência Social. E o artigo 46, Veda a remuneração de seus dirigentes e conselheiros. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1.356, 2019, na forma apresentada. Deixe-me aparecer, senhor presidente. Muito obrigado, vossa excelência. Em discussão, encerra se a discussão. Em votação, o parecer. Senhora deputada, senhores deputados de acordo, permanece como se encontra aprovado. Encerrando a nossa pauta, projeto de lei 1.492, de autoria do deputado delegado Eli Grilo, dá denominação ao trecho rodoviário que liga BR 262 ao trecho de Pirajuba. Relator, deputado Bruno Engo, consulte se Vossa Excelência está em condições. Sim, senhor presidente. É, nós vamos apresentar um requerimento, o qual proceda à leitura. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei 1492-2020, de autoria do deputado delegado Eligrilo, que dá a denominação ao trecho rodoviário que liga BR-262 ao município de Pirajuba, requer a vossa excelência nos termos do artigo 301 do regimento interno, seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado de Governo para que se manifeste sobre a denominação pretendida. Informe se o referido trecho rodoviário já possui o nome oficial e comunique se existe no município de Pirajuba outro próprio estadual com o mesmo nome. Estabelecemos que, conforme informado pelo gabinete do autor, o trecho que se pretende denominar está situado na rodovia LMG 810. Perfeitamente. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. Senhora deputados senhores deputados, de acordo, permaneça como se encontra. Aprovado. Queremos. Manifestar se alguma manifestação a ser feita nesta fase. Eu tenho, senhor presidente. A palavra, deputado Bruno Engle, para a sua manifestação. Senhor presidente, eu não fiz no momento, até para a gente poder avançar na pauta, mas gostaria de agradecer Vossa Excelência pelo relatório favorável no projeto de lei 984 2019, que declara de atividade pública o um núcleo de atendimento à mulher no município de Belo Horizonte. Acho simbólico que aprovemos esse projeto agora em março, né, tanto se fala do mês das mulheres e a gente vê causas feministas que tratam do direito à mulher como se fosse o direito de matar uma criança no ventre materno, que promovem o aborto, promovem esse verdadeiro assassinato Antes da criança nascer, e o Núcleo de Atendimento à Mulher, ele tem uma abordagem completamente diferente. Ele acolhe mulheres em situação de vulnerabilidade que estão grávidas, dá todo tipo de suporte para que elas possam ter essa criança com saúde, com dignidade, ajudando inclusive após o nascimento da criança. É uma iniciativa fantástica aqui de Belo Horizonte, e é muito importante que tenha o título de utilidade pública. Portanto, eu agradeço a Vossa Excelência pelo relatório favorável e agradeço aos pares pela aprovação do mesmo. Parabenizando a Vossa Excelência pela feliz iniciativa e, particularmente, nesse mês, Mês das Mulheres. Nada mais havendo, essa presidência gostaria de agradecer muito a presença dos senhores e senhoras deputadas neste momento dessa reunião extraordinária, uma pauta extensa que estamos enfrentando a nossa Comissão de Constituição e Justiça. Queremos, mais uma vez, saudá-los, agradecer muito e, assim sendo, encerramos esta reunião extraordinária. Convocando para a próxima reunião ordinária, encerramos os trabalhos desta noite. A todos muito obrigado, bom descanso e até a próxima reunião. Agradecendo a nossa consultoria, nossa assessoria até esta hora da noite. Muito obrigado, boa noite. Está encerrado, determinando assim a lavratura dos trabalhos desta reunião extraordinária. Boa noite, muito obrigado.